Olá, boa tarde, Denis Webster. Boa tarde a todos vocês que assistem o Programa do Povo. Eu me encontro aqui mais uma vez na 4ª Delegacia Regional de Codó. Dessa vez para falar de Francisco Maciel dos Santos, 45 anos, conhecido como Tiboca ou Boqueirão por apelido. Ele foi pego com 119 papelotes de maconha e duas armas garrunchas. Vamos falar agora com o seu Francisco Maciel. Seu Francisco, a droga era sua? Não era minha, não. De quem era a droga? O cara deixou lá pra mim por causa de uma mensalidade de dinheiro que ele ia me pagar. Ele deixou a droga lá na sua casa porque ele tava lhe devendo? Não, não tava devendo. Ele ia me dar um dinheiro pra mim ficar com essa droga lá, depois eu ia devolver. E as duas garrunchas? As duas garrunchas não é minha mesmo. Fabricação caseira? É, fabricação caseira. Só pra passarinha mesmo. O que você tem a dizer aqui para a equipe aqui sobre as drogas aí que foram encontradas com você, os 119 papelotes de maconha? Que não é minha, não. Você também plantava, né? Não, senhor. Plantava, não? Não. Você só vendia? E também não. Você tem filhos? Tenho. Quantos? Tenho 10. 10 filhos. Você deixaria seus filhos usar maconha? Nunca deixaria. Pois é, Denis, como você viu, Francisco Maciel falou com a nossa equipe. O delegado Zilmar fala à nossa equipe de reportagem sobre a prisão de Francisco Maciel dos Santos, conhecido como Tiboca ou Boqueirão. Bem, a Polícia Militar, atendendo a denúncia aí de tráfico ali na rua Francisco Bernardino, uma rua conhecida aqui na cidade, onde vários pontos de droga já foram abordados, identificados pela Polícia Civil e Militar. Então, na tarde de ontem, eles fizeram abordagem a uma residência com um indivíduo chamado Francisco Maciel dos Santos, conhecido como Boqueirão, de 44 anos, foi encontrado com aproximadamente 1 quilo de entorpecente do tipo maconha, em duas formas principalmente, em prensado, uma quantidade maior prensada e outra disposta em pequenos papelotes, em 119 papelotes. Ele já teve preso, tem antecedentes por tráfico, inclusive assumiu o tráfico dessa, apenas negou que a droga fosse dele, mas que teria guardado a terceiros, o que não desconfigura o crime de tráfico. Ele foi autuado em flagrante, né, pela delegada que atendeu a ocorrência, Maria Tecla, e agora será encaminhado ao presídio, aguardará a decisão da justiça sobre a manutenção ou não de sua prisão. Com imagens de Ulisses Portela, Marcos Oliveira para o Programa do Povo.